Rui, o Manifesto Comunista defende a aplicação de imposto fortemente progressivo. Nesse sentido, uma reforma que aumente fortemente a tributação das rendas e patrimônio da burguesia deve ser apoiada pela classe operária? Deve ser apoiada, né? Mas aqui há duas questões que nós temos que considerar. Primeiro, que no regime capitalista e com o governo capitalista, porque muita gente propõe isso daí como um método, independentemente do governo, independentemente de qualquer coisa, seria uma medida legislativa normal, não vai funcionar efetivamente. Segundo, que está ligado ao primeiro caso, precisa ver qual é esse imposto, né? De que tamanho que ele é, se ele é realmente fortemente progressivo. Pelo que eu tenho visto das pessoas que propõem isso, ele não é fortemente progressivo, ele é um imposto que é para você ter um fundo aí para fazer uma assistência social. Nós temos que, uma coisa que é importante entender é o seguinte, que a contrapartida necessária da política neoliberal, que leva milhões e milhões de pessoas à miséria, é algum tipo de atendimento social dos miseráveis. Mas isso daí, qual que é a função disso? A função disso é permitir que a política neoliberal continue sendo realizada, né? Sem que o descontentamento popular exploda. Essa medida da taxação das grandes fortunas, ela visa isso daí. Tudo bem, nós damos um apoio crítico a isso daí. Nós exigiríamos que a taxação fosse mais real, mais profunda, que afetasse os capitalistas, e não fosse um acordo com os capitalistas para, como é que se diz, criar uma situação de não eliminar, mas suavizar a situação de miserabilidade da população. Né?